Fala pessoal, mais um resenha com o TF no ar, mais um bate-papo aqui no canal deste careca que vos fala Carnaval. Acabou o Carnaval, né? Acabou o Carnaval. Agora tá na hora de vocês curtirem o Carnaval aqui comigo, né? Para vocês terem aqui mais informações, o bate-papo, aquele bate-papo mais extenso, bate-papo mais leve, descontraído, com muitas informações também, para você ter uma resenha de qualidade. Se você tá aqui pela primeira vez, eu agradeço a sua chegada e é importante que se você gostar do nosso bate-papo, que você se inscreva aqui no canal e também deixe seu like para chegar esse bate-papo a mais pessoas. E meu convidado de hoje, eu não vou esconder meu clube do coração, apesar que eu com a camisa hoje do Campo Grande Atlético Clube. Ele deve ter enfrentado o Campo Grande algumas vezes, no estádio tradicional do Campo Grande, porque o Campo Grande tem que voltar. Eu vou até fazer essa pergunta para ele sobre a ausência das equipes tradicionais aqui do Rio de Janeiro, isso é um complicador para o futebol carioca. Então, estou com a do Campo Grande aqui, homenageando a galera da Zona Oeste do Rio de Janeiro. meu convidado hoje, ele ganhou dois títulos importantíssimos, daqueles fundamentais para a história do nosso clube, do clube que eu torço, Botafogo de Futebol Regatas. Um, depois de 21 anos, e o segundo título brasileiro, depois de, uma, de um longo jejum também, ele ganha esse segundo título brasileiro pelo Botafogo, além de ter ganho pelo rival, né? Não gosto muito de lembrar sobre isso, mas ele ganhou pelo rival... Ganhou uma Libertadores, ergueu o troféu ali da Libertadores. Tem, tem poucos títulos na carreira. O capitão o Wilson Gotardo, uma salva de palmas. É. Gotardo, obrigado primeiramente. Bem... Tá no carnaval, tá aqui comigo, né? Pô. É. É... <laughs> Mentira, não. A gente tá gravando uma semana antes do carnaval, tá entrando na semana do carnaval, a gente gravou uma semana antes aqui. A gente não brinca com a é, verdade. É, até é. gosto, assim, como um espetáculo, né? Hoje em dia, o carnaval. Ele tem uma, uma proporção, assim, uma beleza tremenda, né? É, mas assim, eu não, não, não frequento mais, não. Né? Na né? época não, de jogador, não, você não. gostava de ir lá? Nossa já cheguei, já saí, já assisti pessoalmente ali na, no camarote. É, mas é um espetáculo, a Sim. parte, né? Coisa linda. A estrutura, enfim, né? As, a, a criatividade dos carnavalescos, assim, fantástico também, né? Mas é bom estar tá aqui, eu prefiro estar tá conversando com você aqui. <laughs> vamos fazer uma brincadeira. Quem você acha que ganhou o carnaval? <laughs> vamos chutar. Se a gente... Vamos ver se alguém é bom de chute aqui. Ah, sim. Não, eu tenho. É, eu sempre gostei da beija-flor, né? Então você aposta é, beija-flor? É, sempre fui assim fã da beija-flor. Isso desde a época que eu jogava lá no, no Guarani de Campinas, né? Morava em Campinas. Eu assistia lá pela TV e nossa, passava horas e horas assistindo. Eu vou, eu vou ser clubista. Eu vou apostar na minha viradora. Então se a gente acertou, é, começa. <laughs> você aposta em quem, Rafa? Portela. Portela. E você, Gil? Aposta em quem? Portela também. Então, vamos ver se alguém acertou aqui. O pessoal vai comentar se alguém é. acertou o campeão. Gotardo, a camisa do Campo Grande. Certo. Você sente falta dessas equipes tradicionais é, disputando os torneios aqui no Rio de Janeiro, tendo a possibilidade de jogar uma Série B, Série C de campeonatos nacionais? O Rio de Janeiro tem condições, sim, de colocar clubes na Série B e na Série C. Tem, tem estrutura para isso, tem população para isso, tem receita para isso. O que falta mesmo é organização, o que falta mesmo é competência também. Né? O Campo Grande eu lembro bem. Eu lembro de uma equipe formada lá nos anos 80, era Eloy, Roberto Dinamite, acho Dinamite. Não sei se o Claudedão acho que jogou, jogou lá também. Jogou, jogou. Olha só, né? No... Cima, estádio bem aconchegante. É, apertado, um caldeirão, Sim. né? Então, eu, eu tive lá uns anos atrás, é, o gramado. Razoável para mal, né? E é que bancada está interditada, acho que pelo, pelo Corpo de Bombeiros. Mas ainda as, é uma população enorme ali, né? Estamos falando assim, em torno dessa cidade demográfica de 500, 600 mil pessoas, eu acho, né? Dá para comportar um clube futebol? Exatamente. Dá mesmo, mais... mesmo sabendo que essa, esse povo todo tem o seu primeiro time, vamos dizer assim, Exatamente. Dá para ter um coração, um, um, um ser o segundo time deles, né? Como é o Bangu, né? Que é, é bem próximo ali. É uma pena, dá para, eu acredito que se um pouquinho mais, se de repente um, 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 um ASAF, um, seja um investimento adequado, porque você tem também espaço para criar um CT, né, fazer, desenvolver categoria de base, tudo é possível. né falta mesmo é alguém que seja coragem, gás para levar adiante. Gotardo, você falou, tocou no assunto, é, aqui o baixo papo a gente vai e volta, a gente não entra nada, aqui fica uma, uma conversa mesmo. Não tem nenhum problema, é, qualquer assunto. Como que você enxerga as SAFs hoje no futebol brasileiro? É, você trabalhou em um momento no Botafogo, nos momentos complicados financeiramente, Sim. você via as outras equipes, o Vasco caiu para a segunda divisão, por questões financeiras, o Cruzeiro caiu e demorou voltar. Como que você enxerga essa entrada das SAFs aqui no nosso país e na sua opinião qual aquela que começou bem mais interessante para você, qual aquela que você sente que pode vingar mais? É, fazendo um retrospecto desses clubes grandes que caíram para a Série B né? isso tem a ver, a ver muito com, com qualidade de trabalho né? com imprudência também né? apostou todas as fichas em determinado ano é, não pensou no ano seguinte, não fez provisão não fez nada é, achou que seria sempre tudo céu azul e não é bem assim não eu lembro muito bem quando o Cruzeiro foi campeão brasileiro foi campeão Copa do Brasil e aí eu falei essa conta vai chegar uma hora e chegou chegou acho que depois de dois anos né, se não me engano né e até a gente tinha um grupo de gestores né eu tinha feito um curso de gestão na época né logo em seguida tava tudo muito fresco a gente debatia muito sobre esse assunto e realmente um preço caríssimo né, que pagou o Cruzeiro. Com algumas decisões equivocadas né, nas eleições do clube, isso também aconteceu com o Botafogo, com o Vasco, né, um rombo cada vez maior, chegando a, em torno de 900 milhões, 1 um um bilhão, bi. um bilhão. E não tem como se transformar isso é, é, de uma noite para o dia, é, ser um clube competitivo, se sustentar na divisão A, é, porque a concorrência é muito grande. Fala-se agora que a CBF está estudando o caso de, de diminuir é, número de rebaixados. Sim, esse ano não foi aprovado, talvez para o ano que vem é, seja mas aprovado. Mas eu sou muito a favor disso, porque a concorrência está tão grande. No, na, não estou falando de subir de número de participantes. Né? Uhum. não. rebaixados? Eu já falo há muito tempo isso aí. Tem que ser dois rebaixam direto e os outros dois, né? o 18 e o 17, disputam, fazem um jogo. Pode até ser de volta, acho que não é o caso, né? mas pode ser um campo neutro. Né? como com, na Premier League no caso o terceiro e quarto exatamente terceiro e quarto da série B que está pretendendo subir você tem às vezes uma oportunidade desses últimos dois colocados né é, que por uma um, uma infelicidade de uma arbitragem que errou numa expulsão numa penalidade essa coisa toda né um erro de do, do VAR que acontece né bastante <laughs> é, esse clube não seja rebaixado né e aquele que está brigando para subir vai estar com todo o gás, ou seja, ele já chega motivado para acender a série A, então acho que está bem justo isso, né? Porque quatro clubes 20%, re... né? É muita coisa, é muita coisa. E quando você fala divisão hoje, você tem aí o Fortaleza chegou e ficou, Sim. e ficou bem, né? Atlético Paranaense também sólido, né? Com, com dívida totalmente controlada, né? É... Com um, um projeção também, sei lá, de 5, 10 anos também, tudo bem, com um vários atletas, vários ativos aí no mercado, também em parcerias. Assim, então tudo tranquilo, né? Você tem os grandes de São Paulo, eu acho que perigando hoje, vem o Santos. O Santos já está há 3, 4 anos batendo na trave. Até mesmo no Paulista. É, batendo na trave. Eu tenho um amigo Santista que fala, pô. Esse ano você não escapa, né? ele fica doido <laughs> comigo. Porque ele não, ele não suporta, né? 95. É, é né, ainda dá dano é dói é pra ele. É, seu problema é o Márcio resenho de Freitas. Eu falei, nada, rapaz. Ele... Foi um erro normal, não teve nada demais. Não tinha nem como ver o erro. Sim, exatamente. Eu, eu... Não, e quem dá o impedimento é o Márcio Resende de Freitas. É bandeirinha. Então, mas o auxiliar não tinha visão. Sim. Quando a bola desce e há um toque, ele, ele perde a visão Sim. da jogada. Ele não sabe quem fez. Exatamente. Deu, é muita gente na frente dele. Então, como penalizar? A, a interpretação é a seguinte: na dúvida segue. Exatamente. O vantagem do ataque. Exa e 50. Aqui, isso aqui, ó. É muito difícil aquilo ali, né? E, e se está numa final você anular um gol legítimo, não é fácil. É, é, igual do Santos, é que o toque de mão. Perfeitamente. Na TV você vê o movimento correto. E né? tem, foi, foi mais fácil do que o lance do mais Túlio, se você for analisar, mais o fácil. lance do, do Marcelo Passos, que ele dá a mão usada, a bandeirinha está aqui, ó. Era só bandeirinha levantar é. o instrumento, ele não levantou. É, exatamente. Isso aí. Enfim, aí esses clubes assim tão. <laughs> é, você fala, Até é bom lembrar. A, <laughs> é já comentamos do Santos, né? <laughs> esses clubes assim, brigando para não cair, assim, não é uma pena. Então, acho que fica de bom tamanho isso daí. Não precisa aumentar para 22 nem para 24. Ainda mais agora a, a, a FIFA querer fazer um, um, um torneio mundial com 32 equipes, você vai, gerar, vai criar mais um campeonato no ano, ou seja, daqui a pouco os estaduais serão desses clubes que vão para né, lá para esse torneio, vão disputar com sub-20, sub-17, sub-23 os estaduais, porque não vai ter perna para isso. Eu tenho um pensamento sobre os estaduais, Gotardo, não sei se você concorda comigo, de que ele deveria ser espaçado no ano todo não ter um período essas datas iniciais você teria ali o período de um mês de pré-temporada um mês e meio de pré-temporada e você jogaria já o campeonato brasileiro nos meios de semana você poderia colocar o campeonato estadual espaçado com a Copa do Brasil com Libertadores e talvez pudesse ser assim ou deixar o estadual os estaduais começando com as equipes pequenas e você faz uma super final com as equipes grandes ali com um mês para um mês ali para você fazer uma super final. Não sei, eu acho que esse modelo que é do, dos campeonatos estaduais hoje, eu acho que ele acaba sendo até deficitário para os clubes, apesar de você ter cotas de TV, mas eu acho que o torcedor fica um pouco saturado, que só sabe que vai ter que ligar na reta final do campeonato ali, quando chegar em semifinais. Você é, é, se encontrar dados para isso, eu acho um pouco complicado. Sim. Né? Porque, e motivação, que o atleta ele tem que... É, Criar, eu tava conversando com o nosso amigo sobre imposições, né? E uma delas, que eu, é, eu oriento muito o atleta, fugiu o nome, Gil. Gil. Eu falei, que ele, to, ele tomou uma fechada de um ônibus, eu falei assim: isso é a imposição física do ônibus, <laughs> né? né Gil? E uma delas que eu falo para os atletas é a imposição mental, psicológica, né? Você tem que usar isso no jogo, né? É só física, técnica, tática, ótimo. Mesmo. E a é mental. E aí o atleta, ele, às vezes, ele perde um pouco o foco, né? ele tem a, sua, a vida pessoal também. Então ele não consegue render 100%. Né? Então você sai, você está disputando uma Libertadores uma, uma uma fase da Copa do Brasil e vem um jogo estadual. Dá cara desmotivada. É, é difícil, né? É difícil e, e pode gerar uma lesão, às vezes. Quando desfocou, desconcentrou, pode machucar. Então você tem o quê? Outras categorias, sub-20, aquele pessoal que matura mais tarde, no sub-23. É, eu acho que a solução é mais isso. Né? Reduzir o número de participantes, eu não sei. Talvez você tenha que criar então um brasileiro série E. É. Né? Como na Itália tem E, F, ah, coisa Na assim. Inglaterra são 500 divisões. É, então, mas você tem que ter apoio financeiro, né, também, né? Talvez a CBF consiga agora, porque com a criação das ligas, as séries A e B ficarão com as ligas. A C, D e, e outras divisões, e talvez a Copa do Brasil, fiquem com a CBF, junto com a seleção brasileira. Então talvez seja uma, uma solu... talvez seja a solução da CBF até mesmo, porque ela vai ter mais dinheiro para investir, né? É, então tudo isso é, tem que ser calculado, pensado. Eu, eu vejo dessa maneira. Né? Você não pode criar um, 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 um campeonato só para dizer que esse time está participando. Até porque existem muitos clubes também, muitos clubes que não têm condições de chegar a uma série B, uma série C. Ele está ali mesmo, na, se segura na D, vê que acontece no Estadual, se conseguiu uma vaga. Para a Copa do Brasil já tem um, aquele impacto do, daquele cheque, né? daquele Sim. Pix fantástico. Pix. Da, da primeira rodada. Né? Aquilo é. resolve o orçamento anual dele. Então é, é bem isso aí. E depois você não sabe o que acontece com o dinheiro. Não tem uma, um acompanhamento, não tem uma fiscalização. Aí isso fica a, a, criando o vitimismo. Ah, tá vendo? A gente não tem apoio. Mas também não faz por onde? Não tem profissionalismo. né? Então a gente não pode achar que também tudo, todos os clubes pequenos e humildes estão em situação precária, dificuldade financeira e como por, por falta de apoio, às vezes é por, por competência e até má fé de alguns dirigentes. Está quantos anos no futebol, Gotardo? Poxa, profissionalmente desde os 19, né? Mas eu é, contrato profissional, uhum, né? mas... agora jogando no profissional desde os 17. Então eu jogava segundo dono de São Paulo na época, eu jogava amador, né? Eu era uhum. amador. Mas jogava já na equipe principal com 17. Ou seja, era o tapa-buraco lá do União Mabarense. né? Eu jogava nas, <laughs> nas cinco posições lá atrás. Não tive trabalho de base. Esse foi meu trabalho de base. Eu jogava nas laterais e volante. Zagueiro que era minha, eu jogava também, mas era muito pouco. Às vezes. Porque você tinha dois grandes zagueiros. Um deles era capitão. Então, só quando tinha amarelo, lesão, eu entrava pra jogar. Mas os laterais, eu estava sempre jogando. Eu jogava das duas. Então tinha... E volante, né? Então eu tava sempre entrando e fazendo parte. Depois fui conquistei a, a, com 18 anos já era titular e, e com 19 fiz um teste no Guarani, no profissional do Guarani. Com 19, final dos meus 18 eu já estava é, chegando no Guarani. 19 assinei o contrato. Eu sempre faço as perguntas, essa pergunta para todos. Mais de 30, né? mais de 30, 20 mais, anos, mais você tá 30 com, anos. Você está com, você está com 39 anos, até então, tá, tá, tá 20 anos para. É e nem fiz a harmonização ainda <laughs> não. <ó. risos> Eu fizer então, pô, vou achar que eu tenho condições de jogo, pô. a é que jogaria hoje, hein? É imposição mental, é. né? É, tática, talvez, é. técnica razoável e física, não muito. Mas, eu... Mas acho que você teria bola para jogar hoje. Uhum. O se participa de duas conquistas do Botafogo incríveis: 89 e 95. eu sempre faço a pergunta pros Botafoguenses da minha geração, uma geração anterior à minha. Os mais jovens brasileiro de 95. Foi muito Sim. mais importante para o Botafogo, para quem não acompanhou é. que foi em 89. Para você que jogou, qual foi o título mais ali é especial? 89 ou 95? 89. É, o que você você foi muito feliz nisso daí. Quem não acompanhou, não viveu a, a, a década de 70, 80, não, não assistia, não sabia dos clássicos, né, como o Botafogo era tratado. É, de uma forma geral, né? pela concorrência, pela imprensa tal. E cada ano que se passava era mais um motivo de gozação, de zoeira da torcida, que isso é normal, né? De futebol. É, e se cantava se parabéns, todo clássico, né? as três torcidas cantavam tal. E aí eu falei, poxa vida, eu cheguei já tendo que pagar essa conta. Eu cheguei em 87 no Botafogo. E depois, já no terceiro ano, né, 88 não foi, não foi ruim. Né? Foi já uma montagem da equipe, né? através foi do Chegou o Galvão, do né? Senhor, isso, o Emil Pinheiro trouxe o Galvão, trouxe o Adão, Paulinho. Delei também veio? Deleuze. Até fez um brasileiro bom esse ano, não foi ruim, não. Acho que ficou acho que em sétimo, oitavo. É uma, uma equipe que tava é, muita gente madura, né? É, como diz o, um, um, um ex-atleta alemão. Tanta experiência, tão prejudicial, com tanta é, falta de experiência, <laughs> é. né? Então, às vezes, um time muito experiente não é muito, muito saudável, muito é, interessante, né? Como também um, um time com pouca experiência, né? Mas o ambiente era muito bom, porém, é, não, não emplacou, assim, né? E em 89 foi, foi feito, enxugou um pouco, com a vinda do Espinosa né? Tudo, Spino é, seu Spinoza, seu Emil Espinosa Duas peças fundamentais para o Botafogo quebrar o jejum em 89. E aí, esse título foi, assim, marcante, porque foi emocionante, né? Foi a, meia, é, a, a Todo mundo. É, na época não tinha celular, não tinha computador, Sim. não tinha nada. Né? Então você era é telefone público, orelhão, o telefone fixo em casa, e carta, telegrama, e Sorry. fax, né? E pombo. Que, é, pombo, pombo. É pombo, é. é. <laughs> é pombo, né? N -n não tinha nem entrega nada, <laughs> esquece de entrega de motoboy, quando não tinha nada disso aí. É, então é, esse era o, é o meio de comunicação. E, e, e depois, se, antes do, da, da, da decisão e depois, Após a decisão, pô, fui saber que o Brasil todo estava torcendo para essa quebra de jejum. Assim como foi o Corinthians, ficou 23 anos sem ganhar um campeonato paulista, né? É, muita gente não torceu pro Corinthians. Né? Até, é, cada... até a rivalidade, lógico. Mas o Botafogo sempre foi muito querido. Até pela história do Botafogo, junto à seleção brasileira, né? Que representava no, no, mundialmente aqueles ex-atletas que, que conquistaram títulos mundiais e o carinho de toda a torcida no mundo, né? Então o Botafogo sempre teve muito carinho desses torcedores também e no Brasil todo. É, depois eu até encontrei depois alguns flamenguistas que eles falaram para mim também, pô, torci para vocês vencerem. <laughs> isso é isso é vai além né, da, da rivalidade, rivalidade cara. muito interessante. Então marcou muito a minha vida isso aí. É lógico que todos os títulos tiveram importância, até torneios, porque é, você conquistar um torneio, fazer as viagens malucas que tinham de Viagem de 30 horas, 40 horas, né? fuso horário, enfrentando um campeão local, campeão nacional, na Rússia, no Japão, na Espanha. E aqueles jogadores renomados que já estavam tinham jogado Copa do Mundo. Tem importância. Porém, não é considerado cinema, assim, mas para mim tem. Claro. Agora, no Brasil, esses campeonatos brasileiros, a Libertadores, como você mesmo citou, é, isso tem um valor tremendo. Mas o emocionante mesmo foi 89, o 89 estadual. E como que foi ali? Você jogou, na minha opinião, né, se eu monto o meu Botafogo dos jogadores que eu vi, é, eu tenho muitas dúvidas como eu coloco o seu companheiro de defesa. Se eu coloco o Galvão ou se eu coloco o Gonçalves? É. E você jogou com os dois no auge. Qual é o seu companheiro de defesa ideal? Você vai ter que escolher, Gotardo. Tem que escolher, né? Tem que escolher. Pois é, é. Eu, eu joguei com grandes zagueiros, né? Desde o meu início, desde Santa Bárbara, né? Até a uns no mês de novembro, outubro, eu estive lá em visita né, em Santa Bárbara e encontrei um desses zagueiros. Né, ele é de Piracicaba, o Dimas. Eh, também tinha outro zagueiro, que era o capitão Gilberto, que era a base do Guarani, então eles faziam a, a dupla do, do União. Falei, pô, Dimas, você marcou a minha vida, porque eu via você treinar, jogar a sua liderança na segunda onda de São Paulo. Ele falou, não acredito, lógico, cara, você contribuiu na minha, na minha carreira. Todos eles contribuíram, né? É, e até hoje tem amizade, a gente se fala de vez em quando por mensagem. Né? E como assim no Botafogo também, pô, é, o Galvão o Salves, é, teve um outro que no Botafogo também, foi muito bem aqui Gilson Jader. Esse, não, esse fêmeiro, não lembro, fêmeiro, esse não lembro bem. É, foi em, em 90. Jogador firme, profissional extremo, sabe? Então assim, grandes atletas, né? Aí no, no Guarani foi Ricardo Rocha. É, Julião, Júlio César, que jogou Copa do Mundo também. Sim. Então, é, para mim é difícil escolher um apenas, né? Mas o que eu posso dizer que com o Mauro nós fizemos uma dupla é, muito é, anos à frente do que se faz hoje. A gente fazia naquela época, a gente fazia uma, uma, um posicionamento defensivo de linha, né? Havia assim a dobra, havia a cobertura, mas essa cobertura ela era instantânea, ela era automática ou seja não ficava aquele elemento lá atrás assim esperando uma bola longa não isso acontecia em alguns momentos né mas basicamente ficava em linha coordenava a linha defensiva né, com os laterais até fizemos um jogo recentemente é, de master né uhum. e é o prefeito da cidade Eu esqueci o nome da cidade cara desculpa aí ele ficou 15 vezes impedido. Vocês deixaram <laughs> por baixo. Ele... Tá muito fácil, né, cara? Todo mundo entrava e ficar impedido. Porque a gente já sabia que um pensava, que o outro pensava, o posicionamento olhava assim, já adiantava. A gente dava a isca, né? Eles entravam, a gente saía. Quer dizer, então foi algo assim bem diferente para a época. Entendeu? É uma aula, é uma... até bacana de ver. É... Você achou que fosse jogar com a Copa do Mundo 90 ou 94? Eu estava fazendo curso de educação física em 90, né? Acho que Lazarão nem vai se lembrar disso. Ele participou de uma palestra lá na Castelo Branco e falou, a lista está aberta. E quando ele falou a lista está aberta, eu estava lá sentado. Você, <laughs> opa! E, e os olhares cruzados, pô. Eu falei, pô, tô dentro, acho que eu vou ter uma chance, né, cara? Mas não tive, né? Ele levou cinco atletas, ele jogava com três zagueiros, né? Um 3-5-2. Aí os atacantes queriam que tirassem um zagueiro, botasse mais um atacante, daquela durante a Copa, né? Eu achei que tinha chance, estava bem, tinha feito o muito, muito bem, 90 estava voando também, cheguei a jogar no vante também, de volante, fiz um jogo de volante contra, contra o Vasco, em São Januário, em 94 também estava super bem, eu lembro perfeitamente como é que eu estava, uh, até o Botafogo acabou em é, quarto ou quinto colocado no brasileiro. É, a gente é eliminado para o Atlético Mineiro. É, foi por um gol. Por um gol, a gente, a gente perde 2x1 um lá. E amassamos aqui, é, porra, o Botafogo perde muito gol. A gente Nos toma a... um gol logo no começo é, do jogo, é, a gente vira. Foi 2 a 0 lá e 2 a 1 um aqui. Isso, amassamos o Atlético aqui, sabe? Até o treinador era o Renato Trindade. Ele entrou com o Sérgio Manel na lateral esquerda, ou seja, porque eles não tinham um atacante de beirada, né, o um Atlético. A gente amassou. O Sérgio praticamente era já um é um outro atacante, né? meio atacante. E 98 também estava muito bem. Sim. Bem mesmo, acho até que um dos melhores anos da minha carreira. Aí o médico do Cruzeiro falou que eu, o doutor Líder ligou para ele para saber como é que eu tava. Ele falou: tá inteiro, pode levar, tá inteiro. Aí o Zagalo, ou alguém lá, fez a opção, junto com o Zagalo, de levar o André Cruz, que estava na Europa, mas que não estava bem fisicamente, não. Sim, e é que nem joga Copa. Não joga, ele tinha, um, ele tinha saído uma -cirurgia, né, de uma recém-cirurgia de coluna, e ainda estava naquela fase de transição, ainda, né? Eu achei que 98, 94. Tava... Tinha outro, outros bons zagueiros também. Estava bem maduro para jogar, bem Novo... maduro para participar. Tava 98, bem. você e o Galvão também. O Galvão também tinha muita chance em 98. Eu achei que também foi sacaneado ali. Ah, mas lembrar que o, que, o pessoal que foi. Foram, também, foram bons é, também, poxa, não é. Gente. Baiano, é... Aldair. Em 94, Gonçalves. Então, 94, o Aldair, com o Márcio. Márcio, Márcio jogou muita bola. Não, é. é a dupla reserva, né? Que a dupla titular seria Ricardo Rocha e Ricardo Gomes, né? Tinha Mo... é, o Mozer. É, exatamente, o Mozer. O Mozer Aí entra o... O, o Ald... Aldair, Aldair, acho que foi. Não, entra o Mauro. Entra o Márcio Ma... Santos. Márcio Santos. Márcio Santos. Aí o Ricardo Gomes é cortado e entra o Ronaldão. Exatamente. É onde foi eu pensei só. que você fosse. É, então... E tinha a possibilidade também de... É, eu estava bem, né? Eu pensei e, que você fosse ele é, na entrada do Ronaldo é, eu, eu também pensei, confesso que eu pensei. <laughs> aí o Ronaldão estava no Japão, né? Normalmente é. você tá fora do eixo, né? Mas o Parreira estava acompanhando até depois. Ele falou, ah, ele estava jogando muito bem, o time estava bem. É uma decisão do treinador, né? Você não vai dizer que é, esse é melhor, que ele é pior, e nada disso. É uma decisão do treinador. E no 98, aí eu recebi as jogadores que, para mim... Jogaram muito mais na seleção do que nos clubes. Por exemplo, eu vi o Bebeto jogar em 94. Muita bola. O atacante. Márcio Santos jogou muita bola na seleção também no, em 94. É, não, ele jogou bem na, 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 Sim. na Holanda no também. Botafogo também ele foi bem em 92. Foi bem, não, ele foi crescendo, evoluindo. Né? É, um, um zagueiro que jogou muita bola em 2002, Rock Roque Júnior. Foi perfeito. De Milson, Roque Júnior, tinha o o Lú, Célio. Né? Lúcio o, era Lúcio, Lúcio, Roque Rock Júnior e Edmilson. Mas né? o Rock Júnior jogou. Foi perfeito a Copa toda, sabe? Então tem uns caras que assim que é, tava no, no tempo certo, na hora certa, no momento certo, e jogou muito bola. E Copa é aquele detalhe, né? O cara tem que estar tá bem nos 30 dias ali da Copa. Se o cara estiver bem nos 30 dias da Copa. Tá ótimo. O cara já faz a vida dele, né? a carreira dele ali, dependendo daquele momento, né? É muita. Hoje ainda mais é pressão, né? Hoje você vê a lista que o Tite levou da seleção. Ele foi muito pressionado para levar vários, alguns atacantes, e, né, o pessoal do meio campo. Eu acho que a imprensa hoje faria outra lista. De repente faria outra lista. Não devia ter levado o, o, o A, o B, o C. É, por exemplo, se levou, deixou o Firmino de fora. O Firmino é o cara mais preparado para estar na Copa do Mundo. Concordo. Primeiro que é a, é a especialidade dele. Seria um atacante de área ou um segundo atacante ali em tom, sobrevoando ou ali, flutuando a área. Ele também faz isso no Liverpool, né? Estava preparado. Conhecia todos os zagueiros que estavam ali. Talvez não conhecesse os zagueiros marroquinos. Talvez não, né? Talvez sim, não sei. Não, não sei. E não teria enfrentado. Não teria é. enfrentado, cara, <laughs> né? Mas todos os zagueiros. Então o um cara preparadíssimo para isso, né? Para estar tá ali. E não foi. Então, acho foi, que... foi a convocação que te surpreendeu de dele não ter ido para a Copa? Foi o Firmino ali? Ah, eu... Porque quando você é contra um determinado nome, você tem que ter um, um, um nome para substituí-lo. Então o Firmino é um que deveria estar. Eu, por exemplo, não levaria o, o Gabriel Jesus. Não levaria. Só que para mim, não... e tanto é que confirmou Eu, o desempenho dele. Né? Falando do atleta, não conheço como pessoa, sim, não... sim, sim. deve ser um menino excelente, você vê a relação dele com a mãe e tudo mais. Mas o Firmino tinha, tinha espaço ali, com certeza, tinha uma vaga para ele garantida. O, você acha que o nível dos jogadores, principalmente do meio para frente, comparando com o que você via lá atrás que você enfrentou, principalmente centroavantes, que você vem de uma fase ali de uma geração de baita centroavantes? Você acha que o que mudou para a gente ter caído muito no nível da formação dos camisas 9 hoje do futebol brasileiro? Que caiu muito, comparando o que você tinha lá atrás que você enfrentava? É, antigamente é, hoje até hoje acontece assim do atleta chegar na, na equipe principal e muitos treinadores dizem assim eu não me intrometo no jogo ofensivo isso é um erro é um erro um absurdo um treinador tá na série A na série B ou qualquer outra série e dizer que não quando o time está atacando eles fazem o que eles querem eles se posicionam e do libera para fazer isso é um erro você mim... viu algum técnico fazendo isso muitos quais porque te marcaram assim você viu falando isso ah, cara, não, não vou lembrar um nome assim. entrando a série A. Acho que não é o caso de citar um nome, mas aí daí, daí para cá você vai observar. Não, eu vou começar você, a prestar atenção Você, você puxar matérias antigas e tal, né? É questão, depende da ética de não comentar, né? Mas fica aí esse. Esse, esse, pesquisa, esse, esse botãozinho <laughs> aí. Aperta ele de vez em quando aí. Então você tem que dar um norte pro seu ataque. É lógico que existe a liberdade da criatividade, do drip, do um contra um. Né, dois contra um, ocupar os espaços, fazer o ataque posicional, que momento você tem que atacar os espaços, que momento você faz a diagonal, que é com o antigo facão que você falava, tudo isso aí, na linguagem do passado, na linguagem do presente, né, o treinador não pode desconhecer, né? até porque o, a, o jogador está lá para te avaliar diariamente, saber se você é competente ou não, ou se você é firme ou não, se você trabalha somente com a verdade. que a do que faltou com a verdade, é não vamos falar má fé faltou com a verdade ele já praticamente já tem um prego já na sua palma da mão Eles estão esperando o outro prego para abrir e crucificar né então o atleta hoje ele é muito nesse sentido mas na formação dos atletas na base eu acho que nós estamos cometendo erros já há uns 15 anos um equívoco na formação dos atletas tirando a liberdade na evolução técnica a tática é importante sim é mas a partir de uma determinada idade você tem outras valências a trabalhar a parte física ela também é trabalhada ela... mas a evolução técnica do atleta é muito importante né? você vê atletas que é, não, não dão um drible no jogo não, não consegue fazer uma jogada individual e tendo condições de jogar do meio para frente tá você acompanhou de perto nós zagueiros naquela época é, por várias vezes saíamos jogando driblando Hoje, para ele sair driblando, pô, ele tem que entrar com uma liminar, pô. Ele tem que provar para mais bem que ele é capaz de, numa determinada jogada, dar um corte no atacante e sair driblando, pô. Né? E o técnico da reclama, para isso não! não! Mas ele quer que saia tocando. Só a favor do toque, mas só a favor do toque até da construção lá atrás, desde que ele não comprometa a segurança do, do sistema defensivo, né? Porque às vezes o cara pode pegar aquela mosquinha da vaidade falando, eu tô, sou autossuficiente, vou fazer uma jogada plástica, bonita aqui, né, e aí toma um gol. Não é bem assim, você tem que ser responsável também. E a partir do momento que o atleta, que o treinador dá esse comando, o responsável é o treinador, não é o atleta. Vai cometer um erro na saída? O responsável é o treinador, o atleta está cumprindo ordens. Né? Mas o atleta também tem o filho, tem a intuição, vai fazer ou não vai fazer. Aí a partir do que ele não fez e o treinador cobrou, ele tem obrigação de falar pro treinador, pô... Não dava, não deu. Perdi o, a, a, o apoio, pisei num buraco, é, torci o tornozelo. Alguma coisa que na hora ele vai saber decidir melhor que o treinador. Então tudo isso é conversado, é discutido. E né? eu vejo que na categoria de base, os jogadores estão chegando um, é, acima, no principal, bem aquém do que deveria. Será que a cabeça não também? Não estou falando dos fenômenos. Né? Se eu falar, ah, você tem lá o Neymar. Você tem o Hendrix do, do Palmeiras. Esses, esses são fantásticos, né? Esses parece que já estão prontos, já nasceram prontos, né? Estou falando daquele jogador que é construído mesmo, que ele é bom jogador, tem talento e tem o dom, que é outra coisa. Tem, tem, tem jogador que tem talento, mas não tem dom. Aí morre pelo meio do caminho, desiste, aí culpa todo mundo, como empresário, culpa o treinador, que barrou, mas não tem dom, mas tem talento. Aí, então se consegue desenvolver o talento, e, e vai pra frente Sim. Se torna um, um, um jogador de ponta Qual foi o melhor jogador Que você atuou, Gotardo? Ele, a favor de... A favor? Ah, cara, Aquele cara eu... que você sabia que ia decidir o jogo você Sabia que ia ganhar o jogo Ah, foram vários jogadores Dentro assim Pô, no Flamengo Você tinha lá o pessoal, o, o Júnior A Djalminha né? O Botafogo, é, mais de 90 para cá, o Valdeir. O Valdeir, Valdeir o hoje Valdeir seria Flash, muito rico. Né? O é, assim, Jogador rápido, sabe inteligente, dava opção, muita opção de jogo. Né? Aí o Palinha, jogou um Palinha, o de, uh, Denilson, show. Né, que, pô, eu vi o Denilson começando. Nossa, que jogador. Que Denilson era. era muito. Naquele momento ele você viu que ele seria um baita de um jogador? Quando você teve ele no São Paulo? É, ele, ele tava no São Paulo, mas ele era Praticamente, ele não era usado Tinha 16 anos ali naquela. galera é, Ele não era usado, sabe, eu passei no São Paulo 4, 5 meses, né, uhum. fui emprestado ao Botafogo E quando eu retornei ao Botafogo Aí o, o, o diretor do Botafogo, Antônio Rodrigues Perguntou, pô Gotar, quem que você acha Que deveria trazer para cá do São Paulo Eu falei, poxa, Palinha, Denilson Rogério Ceni, são os jogadores que estão lá Palinha tá, tem um atrito Com o Pelê uhum. Eles discutiam muito e tal o Rogério Senna era o segundo ou terceiro goleiro. Porque o primeiro era o Zete, né? E o Denilson era aquele que o Tele puxava a orelha todo dia assim. E outro dia assim também. Foi, e jogava, corria, ele tinha força, velocidade, habilidade, era tático, era tudo. Impressionante, né? Depois ele mostrou que ele era, Sim. né? No início não, né? Ninguém sabia disso aí. eu falei, E tinha mais um outro jogador que eu não me lembro o nome que eu falei. Lógico que nenhum deles... Chegou a, a, a sair de lá, só o Palinha acho que depois foi pro Cruzeiro, depois do, daquele ano. Sim, e o, né? o, o Denilson vai pro Betis. Pô, essa história interessante, eu não sabia que você tentou levar esses três pro Botafogo. Quer dizer, não, não. Não, tentou levar. Sugi, sugeri, sugeriu, sugeriu. Per, quando perguntado, eu falei, né? Mas você sabe se chegou, o Botafogo chegou a procurar o não São não Paulo? Não sei, não sei. Caraca. Foi isso aí. Quer dizer, então não estava tão errado assim, tava né? não, tava né? Nas, não. as minhas indicações. O Wagner queria né? gostar, que até tá hoje. <laughs> não, é, é porque mais o, o Wagner era é titular do Botafogo. Em 94, ele perde titularidade ali é para o Carlão, né? No brasileiro. Foi. Então, foi uma fonte de decisão do treinador. Sim. Né? Você vai dizer que ah, o, ele é inferior ao Carlão. Não, não, nada disso, né? Sim. Essa é a discussão. É, é apenas é uma, uma posição do treinador. E se o Rogério chegasse, o Rogério não ia chegar também. O assim, titular, né? Absoluto. Ele ia estar... Tá, para conquistar o seu espaço. Mas o Wagner seria realmente titular. Talvez o Wagner te... seria pressionado pelo Rogério, né? Porque o Rogério naquela época ele já treinava bola parada já. Né? Nos treinos ele ficava lá após o término, né? Ele ficava ele batendo as faltas. Lá. O Tele foi o melhor técnico que você teve? Não. Qual foi o melhor técnico que você teve na carreira? Não, o Tele não. Eu não consigo dizer qual, na, na, na na relação que posição que ele seria. Mas o melhor técnico para mim, num conjunto de tudo, né? De dentro do campo, fora do campo, como gestor, foi o Eni Andrade. N. Andrade? É. O que, que ele fazia de diferente, assim? Tudo fazia de diferente. Tudo. E sabia como treinar, pelos padrões da época, né? Pelos, pela metodologia da época, o que se usava. Não se falava em fisiologia, não se falava Não se falava em fisioterapia, não tinha nada disso, né? Você tinha lá um massagista, um enfermeiro, um preparador físico, era um trabalho é, isolados, fragmentados, você não tinha nada de priorização tarde, nada, nada disso, né? É, de manhã, se treinar, fazia um trabalho, por exemplo, de 6, 7 quilômetros e voltava à tarde para fazer mais um, tra um trabalho físico, e à tarde fazia um trabalho com bola, fazia aquele coletivo na quarta-feira de, de, de 60 minutos, né? 40 minutos. Basicamente, todos os clubes faziam, faziam isso. Aí você tinha um treinador que fazia suas correções, intervenções no coletivo, os trabalhos é, analíticos bastante analítico hoje também é, existem e sou a favor de trabalho analítico, sou mesmo porém você também tem que saber quando usar e né, como e, e, e ele fazia tudo isso aí ah. além da, da psicologia, da conversa do tratamento que ele tinha do, do jogador mais simples né, do, do sem nome a, a estrela do, do elenco Otardo, como foi ser campeão da Libertadores pelo Cruzeiro e ser capitão daquela conquista? Pois bem, é, eu estava no Fluminense Sim, no, em é. 97, eu, acabou meu contrato com o Botafogo, né? E, para nem aperto de mão né? dela, né? nem cê, falar cê assim. é foda, né? <laughs> Pô, eu agradeço você aqui, estava, sei lá, seis meses sem receber do Botafogo. Se deram tchau e pronto. Tchau, pô, tchau. Não, nem para falar assim, pô, o treinador que tá chegando aí não falou que quer que você continue, mas nem aperto de mão, né? Enfim, ah. isso é coisa de... De dirigente, né? De dirigente, mesmo assim, fala de respeito. Era o Rolim presente naquela época. Foi. Rolim que não é, que, que é, fez é, isso com você, Foi. E que quem chegou no treinador acho que foi o Joel. Foi o Joel. É o direito dele, pô. Mas Joel, eu o, Joel, o Joel nem. nem eu Não falei com ele, né? Não, não sei se saiu nos planos do Joel. Nunca conversei com ele. Acho Mas... que não também. Ele tinha um, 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 um grupo que ele trabalhava muito, né? É, Ailton, Jorge Luiz. É normal. De Jair. De Jair. Não, é normal, isso acontece. É, Mas você achava não... que fosse ficar depois ali? Você estava desde o Botafogo, desde 94. Você teve uma saidinha ali rapidamente para o São, São Paulo. Paulo. É. E, pô, e você tinha acabado de jogar uma Libertadores pelo Botafogo? Tinha feito o Campeonato Brasileiro? Então, eu achava sim, porque é, era muita bucha, era muita confusão, eram muitos problemas, né? E no momento eu estava sempre de frente, eu nem queria. Mas Ela as acabava. coisas chegavam aqui no meu peito, vai, mata e sai jogando. Aí tinha que contornar, o tipo, pessoal estava atrasado, o pessoal ganhava pouco, funcionário que não tinha o que comer. Era, era muito problema, pô eu, eu, eu gastei muita energia com um assunto que não era meu. Talvez se eu tivesse focado mais na minha vida pessoal, profissional, talvez eu teria feito outras, outras participações melhores em outros clubes, ou até seleção, tem quem sabe até um mundial, né? Enfim. Mano, não me arrependo de ter a feito. Sua personalidade se atrapalhou um pouco. Ah, em alguns momentos. Dizem que dizem que foi marketing. Dizem. Eu falo que foi um marketing. Mas não foi muito positivo não. Tem <laughs> é. gente que fala que foi, né? Enfim. Mas é, não, não tem. Hoje em dia você assim, não tem mais isso. É cada um na sua resolve. Tá tudo azul, tá bonitinho. Se cai uma gota lá de uma cor diferente, já racha o grupo, já não. Ninguém quer assumir a bronca e assim fica, né? Ou seja, então tem, aí tem que vir um dirigente para tentar resolver, através de uma canetada, alguma coisa assim, né? Dá um tapa na mesa e você resolve tudo. Mas são poucos no, no Brasil, né? Dessa forma. Aí eu, aí, eu, eu tinha vontade de jogar na Libertadores, mas com condições. O Botafogo jogou em 96, tinha um time montado para ser campeão. O time de 95 você acha que ganhava a Libertadores? Fácil, fácil, fácil. Porém, mesmo você mesmo com a série do doutório com o Marinho como técnico você acha que, que dava então aí é, quando o Marinho entrou é impressionante como você consegue perder a ideia de jogo a filosofia de um treinador ela vai se dissipando ela vai sabe evaporando e tentamos de todas as maneiras manter a mesma ideia de jogo que o, que o Paulo queria e olha que foi o Paulo que indicou o Marinho o Marinho um cara maravilhoso sensacional viu o Marinho jogar mas jogando na seleção, jogando no internacional, jogou Era, meu pai falava que era baita no jogador. Né? Mas, nossa, jogava muita bola. Eu era menino assim, mas eu conseguia enxergar alguma coisa, né? E o cara agradável, um coração assim, de bondade absurda, né? Tanto é que ele nem saía do quarto, quando concentrava, que às vezes ele ficasse na recepção, lá no restaurante do, do hotel, as pessoas vinham e pediam muita coisa pra ele. Ele ah. não sabia falar, não. Putz. Ele, ele sofria, cara. Aí ele ficava muito quietinho lá no quarto, isolado. Tal. Tão bom que ele era, né? Mas não deu certo. Aí o time, o Pantera foi para o é, Japão. É Japão. Sérgio Manoel acho que também acabou indo. O, ja, o Jamir. Foi pro Benfica. É o Benfica até até já me joga a Libertadores. Joga, né? joga a Libertadores. O Leandro Ávila saiu. Sim, volta pro Vasco. Então, o pessoal assim, quebrou um pouco aquela. Né? O André Silva sai André na Silva lateral. Foi pro Grêmio? Foi pro Grêmio. Foi pro Grêmio. Foi, foi, é, não, eu acho que foi pro Grêmio primeiro. É, não lembro é. se ele vai pro Grêmio primeiro, mas ele sai e é. a gente perde ali, perde a estrutura toda. Fica, fica o Goiano, o Wagner, você, Gotardo. Gonçalves. É, o Gonçalves. Hum. O, o Jamir. Aí já não é mais o Leandro. Chega o Idemar, se eu não me engano. É, o Ide, é. É, chegou o Idemar. O Idemar foi 10 a Libertadores. É. Não, então... foi o Beto que foi o 10. O Idemar pegou. Teve jogo que o Idemar jogou com a 10 no Botafogo. Então, assim, é foi muito. O time foi totalmente. Chegou o Bentinho. No chega em 97. Ou 96. 90... Não lembro se o Bentinho chega para a Libertadores. Não Bentinho joga Libertadores. Joga. Joga Libertadores não, com vocês. Eu preciso... Se eu não me engano, é, posso ter equivocado. Também não lembro, acho Mas o Bentinho estava no Chegou bem, é, chegou bem. É, tinha. Não, é, o Juninho, Juninho não estava, Juninho 10. Já, não, já tinha saído. Já tinha saído. Já tinha, né? já tinha saído. Já tinha saído. Né? É, enfim. Mauricinho. Aí, aí, aí perdeu aquela estrutura toda do time, né? A ideia de jogo também se dissipou e, e acabou. Que nós, eu acho que passamos só na primeira fase Sim, e, e fomos eliminar, eliminar pelo, pelo Grêmio. Grêmio é. Até não jogamos mal com o Grêmio aqui, não. Não, a gente faz um a 0 o gol do Jamir de falta, eles empatam com o um gol do Jardel de cabeça. É. Lá o Túlio tem uma chance clara de fazer gol. Hum. Perde na, na entrada da área. A gente ia abrir um a 0 no primeiro tempo. Aí no segundo, aí eles fazem 2 a 0 e a gente. Então, eu tava caçando esse título. Tá, né? Eu já mas... tinha jogado também pelo Flamengo uma, uma e meia, pode dizer assim, né? Depois o do Botafogo, aí chegou a oportunidade do Cruzeiro. Falei, poxa, tem mais uma chance, né? Eu já estava com 34 anos, 33 anos, eu não sabia se ia ter outra oportunidade, né? E deu tudo certo, aí depois teve em de 98, que o Cruzeiro foi eliminado pelo Vasco. Dois jogos excelentes, aqui foi 1 a 0 o Vasco e lá foi 1x1, acho. Coisa assim, é... aí o Vasco passou e o Vasco foi campeão. Tinha um timaço o Vasco, né? Acho que um dos melhores times até hoje, né? Desde... Muito... Teve que encontrar o Donizete do lado contrário dessa vez. <laughs> Pô, o ah, time massa do Vasco, muito bom, cara, impressionante, time maduro, qualidade absurda, e depois não tive outra chance, né, foi isso aí, quer dizer, então era um sonho realizado, né? De conquistar ali através do convite do Paulo Tuori, quando ele foi para lá, ele me ligou, eu tava no Fluminense, quer dizer, do Botafogo eu fiquei um mês parado, quase que acertei com o Vasco, né? Aí o Vasco do Seu Rico Miranda viajava muito, e tal, e nos encontros assim, o Fluminense fez uma proposta, era Série B. B, eu falei, Sim. pô, um desafio, vamos Adorei trabalhar na Laranjeiras. Ainda não tinha lá o, o CT lá do do Xerém. Sim. Era pouco usado, era mais para garotada. Eu cheguei a treinar lá acho que umas duas ou três vezes, né? Não tinha linha amarela também, não. Era ruim. Pô, eu morava no recreio, eu tinha que acordar quatro e meia da manhã, pô, pra chegar lá. Tinha amigo teu que é direto, né? Eu acho que não. Na... Naque... Naquele Fluminense... Depois isso aconteceu Sim. com alguns deles ali, né? Depois eles ficaram estrelinha, né? Mas eu acho que naquele time... A necessidade tão grande de não errar ali, de, de, de acertar, a obrigação de acertar, que o pessoal estava bem segurando. O Fluminense tinha uma estrutura boa de trabalho ali, bons profissionais também. O Alexandre, hoje que é auxiliar do Renato Gaúcho, era um dos preparadores físicos ali da, do, do time, né? Foi bem ali, bem, tinha mais gente boa também. Enfim, a situação da, da vida, né? E, e isso aí, em seguida, ele fez uma proposta, o Cruzeiro, falei liga para o Fluminense Fluminense fizer um acordo a rescisão contratual ela acho que eu quero jogar uma Libertadores né aí o Fluminense pagou recebeu uma, uma, uma indenização uma quebra de contrato pronto Ih. deu tudo certo você ficou chateado de não ter jogado o mundial muito né mas que que houve 30, o que, que houve ali, 30, 30, você não ter ido? Foi o que houveria 30 e anos é ele fez a opção de não levar mas a opção dele, ele disse que não tinha nada a ver com ele, que foi uma imposição do Zezé Perrela, que para mim não foi. É, o Zezé Perrela errou sim como dirigente de aceitar todas as exigências do treinador. Eu jamais aceitaria, né? Qualquer seja qual for o treinador. Se tiver alguma exigência que eu acho meio descabido, não vou aceitar. Não, não pode. É isso aqui, funciona assim. eu não, eu não se eu sou presidente e entendo de futebol, então eu tenho que tomar decisões importantes né? e confiar naquilo que eu estou pensando. Né? Não quero desrespeitar ninguém, não quero passar por cima de ninguém, mas eu acredito muito nas minhas decisões. Aí ele disse que foi isso, eu falei: não foi, porque? Até porque eu vinha jogando bem. Sempre falei isso: nos últimos quatro jogos que eu fiz pelo Cruzeiro como titular, eu fui melhor em campo 3. Então não estava jogando mal. Mas o time não estava bem. Aí ele fez umas alterações lá, tirou mais uns dois, três, depois afastou... Afa... Não, não afastou ninguém, na verdade, mas ficou ali trabalhando mais uns oito e tal. E foi assim que ele montou. E aí, depois aí ele ]ava... pediu a contratação do Gonçalves, do Pantera, do Bebeto e do Alberto Valentim. Foram quatro jogadores que chegaram para jogar o Mundial. O Alberto Valentim nem jogou, na verdade. Seria campeão mundial sem bater um lateral, né? Nem jogou, mas viajou. Mas, ele estava jogando bem no Atlético Paranaense, paranaense né? Estava bem. Gonçalo de Pantera, bem também. O Bebeto chegou meio assim, desconcertado, né? É difícil para eles. Isso foi Sim. muito difícil para eles também. Chegar assim, o grupo recebeu, porque são pessoas queridas, né? Já treinado, Jogadores bons de bola, né? Mas a aceitação, assim, no jogar, né? Não é a mesma coisa. Imagina. Porque os caras que jogaram, falam, pô, mas e aquela turminha que está ali? Pô, que... A gente mordeu o osso, roeu o osso. É, e... Então ficou chato. Agora foi uma decisão que eu acho que foi além dos campos. Não achei não achei honesto, não. cotardo 2014 tu volta pro Botafogo num momento complicadíssimo da história. Botafogo com 500 anos de salários atrasados, <laughs> é, desestruturado. É. Você, se pudesse chegar ali, pega a máquina do tempo. É, chegasse um dia antes do convite que você recebeu, você falaria para o Gotardo não aceitar esse convite de 2014 no Botafogo? Jamais. Eu, tá faria, eu faria de novo, estaria de novo lá. É, eu, o que eu gostaria de ter é, é ser mais ouvido pelo presidente, é, que ele confiasse mais no meu trabalho, que pudesse fazer melhores escolhas de, do grupo de atletas, de comissão e de staff. Ou seja, eu tinha já uma leitura eu, do todo o processo que aconteceu já na terceira semana que eu estava lá. Você chega em quando, mais ou menos? Cheguei em, ah, foi em é, isso. abril, maio, né, é. mais ou menos? Não, foi depois. Só quem depois? Foi depois, eu acho que foi agosto. É, isso foi agosto. Foi final agosto. de agosto. Foi quando vai. sai o Sidney Loreiro e você entra, né? É, lugar. então. E eu procurei os, os botafoguenses, né, os, os ilustres botafoguenses para que pudesse contribuir com, com alguma quantia para a gente sanar, pagar aqueles pequenos incêndios, né? Consegui isso, consegui, né? Mobilizei esse grupo, eles, eles participaram comigo é, por um mês. Depois houve aquela decisão equivocada de afastar quatro atletas. É isso que eu quero fazer uma pergunta. Uma fonte me falou que esse pedido para afastar os quatro atletas surgiu do próprio técnico Wagner Mancini, que ele entregou o cargo. Só que tem que é, o presidente queria que ele continuasse. Aí Ele falou assim: "Eu continuo ser você" dispensar Fulano, Edilson, Sheik, Bolívar e Júlio César. E o tec, e o presidente acabou aceitando. Houve uma reunião e nessa reunião o presidente acabou é, é, aceitando esse pedido do Wagner Mancini. E ele continuou. Existiu essa reunião? Essa, essas foram as condições que o Mancini pediu para continuar? Essa, essa fonte bateu uma uhum. uma história certa para mim uhum. ou yeah. essa fonte mentiu? Uh. O presidente nunca disse isso para mim. Eu não posso dizer que ele falou, ó, foi pedido do treinador. Porém, também, eu não acredito, eu, eu, eu não duvido que isso não tenha acontecido. Porque após esse, esse episódio, o Maurício também teve problema com o pai dele. É, um, o pai dele tinha falecido recentemente, ou foi em seguida disso daí, ele se afastou também um pouco. E eu falei para ele, me ligou, acho que eu não tinha vida própria. Sim. Eu mal dormia, né? Ele me ligou, acho que era 22, 23 horas, né? Na, na, no dia da decisão. Eu falei, não faça isso. Não faça isso. Deixa comigo que eu vou resolver. Até entendo o que você está tá pensando, o que está pedindo, mas não é o momento é, Inclusive eu até comentei de um desses quatro, falei assim, eu tenho um, uma ideia para conversar com esse atleta, um desses quatro. Tá, esse você atleta... falar, você pode falar qual? Eu posso falar, e conversar com o Bolívar. Porque eu sabia da, da liderança que ele tinha, né? Ex existiam vários líderes hum. naquele grupo. E eu, como um ex-zagueiro, então eu, tava, tava em casa. eu já estava bem à vontade. Porque eu sabia da, da, das narrativas, sabia da, das leituras, né? E eu tinha já um assunto para conversar com ele. Tanto é que naquela noite foi uma loucura, porque eu tinha que falar com ele, falar com o Edilson, falar com os empresários. Eu não consegui falar com o shake. Ainda falei, shake, deixa o shake. O shake recebe do Corinthians. que vai afastar o shake para quê? Joga bem. É, é aguerrido. Os adversários sabem Respeito. que ele é perigoso. Por que, que vai afastar o shake? Não faz sentido, pô. Em nenhum momento. É? Não, mas eu não vou. É isso que eu quero, é isso que eu quero. Insistir. Aí no dia seguinte, a apresentação deles lá. O não se apresentou, eu, Acho que eu, eu, o empresário do Sheik acho que era o Reinaldo Pita, se eu não me engano. Os outros se apresentaram lá, constrangedor, foi constrangedor. Ter que falar com eles, aí eu pedi até, falei, pô, é um pedido do presidente, e é o presidente é o presidente, pô. Eu não concordo, mas é o presidente. E aí aconteceu isso aí, eles saíram e foi assim... Foi um tra... o Mancini. No... O Mancini ficou na dele, não tomou nenhuma decisão. Né, ficou calado, falou nada. Para mim, não falou nada. Não sei se falou pros atletas depois. Mas isso que você tá dizendo aí, eu não duvido. Por tantas coisas que aconteceram ali, eu não duvido. Qual foi a, a situação mais bizarra que você viveu ali em 2014? Ah, cara. Eu vi assim. Eu vi que os atletas estavam assim. Boa parte, é, se você parar para analisar um por um, era um grande time. O time era ruim, não? Era, era, não, era né? Individualmente era um grande time. Aí eu vi que todos começaram assim: deixa ficar quieto. Deixa eu me recolher aqui e vou cuidar da minha vida. Né? Eu reuni um grupo dos gringos, que né, tinha alguns gringos ali, o Ferreira. Né, Bolado. Deu tudo errado para ele, o Ferreira, coitado. Bolate, né? O volante tinha mais um outro meia Magrinha, Zé ah. Chamei e falei: O que, que vocês querem aqui, Botafogo? Vocês são inteligentes, jogam bem. O que está que acontecendo com vocês? Aí um olhava para o outro, eles não falavam. Eles não falavam. Aí eles falaram assim: A gente está meio desanimado. Por, por, a gente tem, acha, vê que tem um pouco de incoerência sabe um pouco falta um pouco de respeito foi única coisa que eles falaram você teria demitido o Mancini acho que tudo tem um limite tudo tem um limite assim quando você não consegue resolver não consegue é, começou a regredir acho que isso tem que partir do treinador eu não em nenhum momento eu falei cheguei a conversar com o presidente sobre a demissão do Mancini mas eu achava até tinha amizade com ele, eu achava que ele tinha que chegar e falar assim: não, presidente, eu vou entregar meu cargo, eu já fiz tudo o que eu podia, eu não consigo resolver. Tá? Aí ele não teve essa decisão, o presidente não enxergou. Eu até queria conversar com o presidente sobre esse assunto. Alguém foi, de repente, pediu a cabeça do Mancini, alguém do que eu falo, é alguém da diretoria, eu não sei quem, mas eu não cheguei a ter essa conversa com o presidente. A situação ficou incontornável Depois que afastou os quatro A situação ficou um ambiente muito pesado, muito tenso Aí era só um milagre para salvar o Botafogo do rebaixamento Era só um milagre mesmo Eu achei que o Botafogo não fosse cair é, Foi o momento, meu momento de maior ilusão Foi quando o Botafogo ah, ganhou Corinthians Ah, foi jogo fora, foi lá em O Elton uma, Leite, acho que foi, foi o Elton Leite que, foi que tava no gol aquele dia O Elton Leite pegou tudo e mais um pouco, falei, cara, o Botafogo não cai não depois, depois que eu vi aqui, Botafogo não cai mais. São Paulo também. São Paulo também. É. Vitória em cima do Flamengo, o gol do Alisson. Falei, cara. Foi um é, é te... negócio louco, né? Foi louco, negócio foi muito, louco. Louco, foi muito louco. Oscilava demais, era um momento, assim, um, uma euforia absurda que um dia, no jogo seguinte. O time não podia tomar um gol, se ele tomasse um gol. É... E o Jobson, como foi lidar com o Jobson, Botafogo? Foi ótimo, o Jobson não deu nenhum problema. Só o problema do Jobson é que ele tá muito tempo inativo, ele ficou trabalhando. Em General Severiano, né, com uma equipe lá. E, naturalmente, a memória que a torcida tinha do Jobson, né, quando ele saiu, ele saiu, é muito querido, né? Sim. Muito querido. Mas ele não estava bem, ele não tinha condições de jogar um jogo, tinha, ele tinha que ser preparado, né? Não tinha tempo para isso. Ele ficou morando na General Severiano, aí teve um dia que eu chamei para conversar com ele. Eu falei, Jobson, eu só tenho uma pergunta para fazer para você. Não quero saber a cor do seu cabelo, não quero saber o carro, a sua roupa. Só quero saber se você vai ser profissional comigo aqui. Que você não vai sair, não vai pisar na bola comigo. Ele falou: pode confiar em mim. Eu falei, então, a nossa conversa tá encerrou aqui agora. Então, se apresenta o treinador lá e você vai fazer parte do grupo. E foi assim. Não teve nenhum problema. Só que ele não tinha condições de jogar. Tinha que recuperar aquele tempo que ele ficou inativo, aquele problema que ele teve na Arábia Saudita. Depois ele contou para mim o que foi. Né? Ele falou: não podia correr o risco, por isso que eu não quis fazer o exame. Antidoping lá. Aí entrou o pessoal da os advogados né recorreram junto à Fifa lá e tal foi muito pesado para Jobs você não tinha estrutura emocional para isso né mas era mais um nesse momento ele não ia conseguir desenvolver nada você ficou chateado de ter saído em 2015 foi a mesma dor que você sentiu em 97 foi a dor que você sentiu quando entra o um novo presidente e você não continua então eu fiz acho que tinha quatro chapas né eu fiz três reuniões três chapas eu cheguei a conversar Vieram falar para mim o que que tá acontecendo, o que, que, o que você acha, tá? Eu peguei, tinha uma ideia daquilo tudo, tinha um raio-x e tudo, né? Da base até lá em cima. É, obviamente eu não falei tudo que eu vi, mas eu sabia qual caminho a seguir. Botafogo perdeu muito mais com a minha saída. Perdeu muito mais que a minha saída. Botafogo regrediu. Eu tinha, eu tinha condições de fazer com que o Botafogo ali já saltasse mais uns dois anos ali, ó. Talvez o Botafogo é, teria condições de estar... Tá, hoje está melhor. Esquece a SAF. Está tá melhor sem SAF. Muito melhor sem SAF. Mas o que, que você faria de diferente ali em 2015? Ah, um organograma diferente. Trocaria vários profissionais. Né? Desde lá de baixo até em cima. É, a folha do Botafogo era muito alta. Os padrões na ECA. Muita gente trabalhando falando se assim, é competente não era eu só achava que estava demais né? é, nós tínhamos fugas assim de atletas que eu não entendia atletas bons atletas daqui a pouco aparecia um atleta é, paranaense corinthians cruzeiro eu falei, mas por que foi dispensado quatro de indisciplina mas com indisciplina então tinha que apurar tudo isso aí saber por que podia perder bons jogadores assim né? e qualificar todo esse trabalho da base até lá em cima. Né? Como que você avalia a gestão de um Textor? Ah, não conheço, né? Você, ele ah, ele você é, ele teve é um... algum contato com ele nos jogos que ele teve no Newton Santos? Não, e... não conheço pessoalmente. Não, não conheço. É, acho que é um cara experiente. Ele está aprendendo, chegou ao Brasil para entender ah. como tudo funciona. Ele tem a empresa que, que fez a parceria ou que trouxe ele para cá. Obviamente, hoje eles estão muito mais. se aprofundaram no, uhum. no futebol brasileiro. e e na história do clube. Agora, são gestores que ninguém quer trabalhar no vermelho. Né? Tem todo um processo para que ele funcione. É conta sempre quem está no azul. Né? E o Botafogo hoje é um clube que os atletas querem jogar. É, antigamente, falava ah, não, dois, três meses atrasado, eu não vou fazer o que lá. Eu vou lá para passar necessidade, para depois ter que entrar na justiça demorar cinco, seis, dez anos para receber, eu vou entrar na fila. Porque ninguém Sim. queria mais fazer isso, né? Hoje não, você falar de jogar em jogar o Botafogo, faz fila, pô. Né? Um monte de jogador que quer jogar aqui. E jogadores bons. Né? Porque você vê respeito, vê estrutura. Né? Fala assim: construir um centro de treinamento, além do, do Bonier, né? Parece que vai ser ali no Recreio, acho. E na Barra, naquela área ali mesmo. É, na divisa, na né? Próxima. É um local bom, tem um espaço bom ali mesmo. Então, tudo isso aí se torna o Botafogo grande, né? Fortalecido. O Botafogo vai. Para que ele possa ter mais torcida, mais fãs, né, que aumente o seu número de torcedores, o Botafogo tem que conquistar títulos. E conquistando títulos, ele tem que fazer ídolos. Porque só o torcedor permanece ou cria-se novos torcedores a partir do momento que você tem ídolos. Né? As duas coisas caminham juntos: títulos, ídolos. Ídolos, títulos. E assim vai. Túlio e Gotardo era a maior lenda urbana que existia <laughs> na época, é, ali entre 94 e 96. O Gotardo e o Túlio já caíram na porrada no vestiário, os dois se odeiam. chegou, não. É, porrada, os dois não. se odeiam. O Túlio chega, o Gotardo sai. O Gotardo sai, o Túlio chega. Vocês reparem aqui na ima nas imagens, como direto Atena. a lá, oh. o Gotardo não tá comemorando no gol do Túlio. Era a maior lenda urbana que tinha. Você e Túlio. Vocês se davam bem ou não se davam bem? Como que era o relacionamento dos dois ali? Não, eu comemorei todos os gols do Túlio. Todos. <laughs> em momento algum. Misto, Até isso eu, era falado naquela época. Não, todos. Inclusive dei gol pra ele fazer. <laughs> Exatamente. E assistência pra ele. <laughs> sem nenhum problema, pô. Cheguei a sofrer pênalti pra ele bater. Pô, acho que Mas batia gol... a pênalti mal o Túlio, tá? Aí ele errou. Então, ele, ele batia errou, mal. Ele errou. Ele <risos> errou. <risos> Foi contra o Santos, é, o zagueiro do Santos puxou minha camisa, aí eu. Né? Só cair, né? Aí teve o pênalti. Pô, devia ter batido aqui de pênalti. Não, eu Você bateu pênalti melhor que ele? Pô, eu escolhi ali um canto, falei, esse canto tá bom, vambora, né? Ele era mais técnico, né? Já tava, ele treinava a penalidade mesmo, né? Sempre, né? Mas ele errou o pênalti. <laughs> acho que nós ganhamos o Santos, acho que 3x1, se eu não me engano. Foi esse? Foi em 96? Acho que foi em 96. Foi 96. É. 2x1, 3x1, aqui no Maracanã. Aí não, mas assim, a, a gente tinha diferença de ideia, pensava diferente em algumas coisas, tal mas nada que fosse gerar inimizade, confusão, né? Pancadaria, nada disso, não. A imprensa, assim, jogava um tempero, né? Acrescentava alguma Muito coisa. Muito tempero! Pô, era demais, né, cara? Assim, mas não, nada que Normal. É apenas a vontade de ganhar. Eu queria trazer ele para a gente tomar umas decisões mais fortes, né? Para beneficiar o grupo, era só isso daí ele era caladão, meio assim, introspectivo. Era o jeito dele também, né? O tudo microfone, a imprensa era uma maravilha. Mas às vezes ele ficava quieto no, no, no canto dele também, que é o direito dele, é reservado. Né? E pronto, só isso aí. Só falava, não, tá junto com a gente e tal. Eu dava as entrevistas dele maluca, vou fazer algum não sei o quê. Vou fazer dar aquela gol, é, sei lá, gol do peixe. Gol do peixe frito. Go, peixe frito. Eu, falei, eu falei, Túlio, não faz isso. Os caras vão chegar aqui com sede, cara. Os caras vão chegar aqui e vão querer é, é, ganhar da ganhar gente de qualquer maneira. Pô, você está provocando os caras. Tal. Mas isso é bom. É bom para espetáculo, é bom para a torcida. O torcedor se amarra. Tem uma geração hoje, Botafogo, em virtude disso, daquele time de 95, e com grande participação do Túlio que foi o ídolo, foi, foi o fortileiro, né? Ele fez muita gente ali é, se transformar em Botafogo, né? O concretizou realmente a escolha. Ganhar da Juventus ali com a camisa da Coruña foi um momento especial da tua carreira. Então aquilo é. Só, só explicando para quem está é, tá é... caiu aqui não é Botafoguense não conhece essa história. Botafogo vai jogar o torneio Tereza Herrera em 96 lá na, na Espanha, tradicionalíssimo o torneio Tereza Herrera. Na semifinal, elimina o La Corunha, né? O Botafogo ganhando o La Coruña de 2x1, 3x2, não me lembro, acho que foi 2x1. 2x1. E na final, o Botafogo só levou a camisa tradicional, preta e branca. A Juventus também levou a camisa tradicional, mas tinha reserva, mas eles não quiseram mudar a camisa. E ficou naquele impasse, né? O Botafogo tinha levado a da preta e branca e a preta tinha levado essas duas camisas, não tinha levado a branca porque a gente estava vindo já de, do Japão, do, do Japão e da Rússia. Sim. Nós o Botafogo jogamos, tinha ganho todos os torneios, né? Ganhamos torneio na Rússia do time atual campeão russo. Sim. E atual campeão francês. Nós fizemos a final lá um jogo, dois jogos. Torneio né? Kirin, se não me engano. Foi ligar. vencemos lá e já chegamos à final de festa né, na Espanha. Então muito uniforme já tinha, tava... Já tinha dado já, é, Chegou ali, a mala que foi pesada, já tava ali com a mala ah, de mão, já, já tava a tá. mala de mão. E conversa daqui, conversa daqui, conversa ali, o que que entrou em acordo? Tá bom, Botafogo. joga a camisa do La Coruña, Botafogo jogou contra a Juventus da Itália com a camisa do La Coruña. Como que foi aquele momento ali, você como capitão, as conversas e a vitória em cima da Juventus que era a Juventus campeã da Europa e depois foi a campeã do mundo? É. Timaço da Juventus, né? Outro dia eu vi um jogo Tu diga, eu falo, alguns meses atrás, né? eu fui ver, assim, os melhores momentos, fui ver a escalação né? pra recordar, tinha maço, né? Tinha maço. Del Piero tinha o, o... Amoruso, o Dilívio. É... Pô, Dilívio é um carniceiro, né? Amoruso, <laughs> né? Aquele bandido, que impressionante. Ele Bateu tinha... muita gente ali no jogo? Não, mas é, a gente... no jogo a gente discutia, né, cara? O cara afogado pra caramba. Só que, pô, não... a gente não vai perder na discussão, né? É, nosso time já tava cansado também, porque vinha discussão de dos de, de outros jogos, assim. E, e Lacurinha abraçou. Gostou do Botafogo. Se identificou com a gente. Daí o torneio... O torneio o, tão importante quanto, quanto o Ramon de Carranza. Uh -huh. né? Tradicional torneio. Então, eu acho até que foi a última participação do Botafogo. Foi. É, sempre um, um pouco chato, né? Acho que a Juve podia ter cedido, jogado com o uniforme, segundo uniforme, seria nada demais. é porque é bonita. sim a lisa, camisa, é camisa né? branca. O escudo bonito demais, questão de humildade e aquilo mexeu. A gente foi, é, eles estavam é, é, inteiros, eles estavam inteiros, que atualmente é um torneio de preparação, né? e, e a gente já estava fim de festa, né? todo mundo cansado, Eu já, já tinha já um princípio de lesão na coxa e tudo mais, e foi, fomos para penalidades. Né? Quer dizer, um jogo doido mesmo. Surpreendente, né? Que ficou na história. O primeiro que vencemos, foram três torneios que nós vencemos, sendo que esse foi o campeão da, da Champions, né? E a, a camisa do lacolinho Acho que ficou uma, uma, uma história bacana com o time do Lacolunho. Viu uma história aqui, você falando aqui, viu a história de bastidor aqui do Botafogo de 96. É verdade que rolou uma treta grande entre o Silas e o Souza no vestiário do Botafogo ali? Que um pegou a peixeira pra dar a peixeirada no outro. Essa história existiu? <laughs> o Otacílio, não sei. Foi o Silas com alguém. O Otacílio com o Souza. Não me lembro qual dos dois. Mas não, existiu essa história. Não foi o Otacílio, não. Foi o Souza, então. Foi o Souza. É uma situação bem... É vida pessoal dos dois. Sim. Né? Fa fa as famílias né, dos dois. <laughs> uma confusão de vizinhos, né, cara? E aí estamos falando lá que alguém invadiu a cerca do outro e deu uma confusão. <laughs> mas foi sério né, o negócio. Foi sério o negócio? Foi sério, cara. Foi sério. E... Rolou via de fato no vestiário? É, assim, quase, né? Até o pessoal deixar disso, né? Mas é verdade que um dos dois chegou com, com, com peixeira para dar uma faca? Eu, eu não lembro da peixeira, não, mas eu lembro que a gente tava transtornado lá, cara. Porque de repente, é, cheguei acho que já tinha um escondido, né? Eu não posso afirmar, tá? Mas certeza que o Wagner, goleiro, sabe tudo. O <laughs> Wagner, vem cá! O Wagner sabe tudo. O Wagner tem uma memória incrível e todas as coisas que aconteciam, ele chegava no vestiário. Tô sabendo, hein? Vai. Tô sabendo. Falei, Wagner, cala essa boca, Wagner. Fala nada não, cara. Ele dava risada. Pô figuraça, cara. Mas foi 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 confuso. Foi confuso. Foi uma né? treta que tu Sim. já viu no vestiário? Foi essa. Foi. Essa foi a discussão assim que você vai de jogo, tal, calorada, né? Às vezes um desentendimento normal, mas essa aí foi sério mesmo, essa aí, porque foi coisa de fora para dentro, né? Então isso que pegou muito. Outra engraçada que eu lembrei, você vai lembrando de coisas. Até ouviu quando chega no Botafogo o irmão chefe do Túlio? Qual foi tua reação? Não, eu não conhecia. Mas é, é, não, não eram tão parecidos por serem irmãos gêmeos. É, não, eu não conhecia, né? Não sabia, tava lá. É, mais calado que o Túlio. Sério? Pô, muito calado na dele. Também um cara bom, sossegado, assim, tal. Tá. Eu não conhecia, mas é, é uma oportunidade, né? De repente o cara tá desenvolvendo, né? Mas não conseguiu, naturalmente, existia a pressão, né? Tá vendo? Nepotismo, tal. A imprensa usava muito dessa palavra, assim, um engano. Não me engano, cara. Só porque o cara é irmão, não quer dizer que não é competente. Eu tinha, eu tinha dois irmãos também Sim. que jogavam. Um chegou até no Botafogo, então, né? O Gelson chegaram... o Gelson, né? Foi... Gerson, Gerson né? Mas chegou lá, não foi pelo intermédio. Ele jogou no São Cristóvão. Ele chegou aí. Mostrou espaço, chegou lá através de empresários. Não foi para mim. Eu Sim. Não... Até eu falei assim: no... nossa cultura não admite ter irmãos. né, Holandeses, os irmãos Kerkhoff Os dois chegaram na seleção, os dois jogaram no se... Mundial. Não, no Brasil não. Eles acham que isso é, é nepotismo, é está beneficiando através da amizade, nada disso. Meus irmãos chegaram assim, jogando dessa forma, né? Eles não chegaram a jogar, mas tiveram lá no Botafogo. Então, eu acho que é muito difícil acontecer de dois irmãos. Sem titulares, né? Ainda mais no meu caso, que meus irmãos também eram zagueiros, né? É, é difícil. Aí montar um, um trio defensivo Não ali. no é, 3-5-2. Tem 2. que jogar um ou outro, os dois jogando. Aí é, é prato cheio para quem gosta de confusão, né? Gotardi, tem que marcar. Quando o Gonçalves estiver no Brasil, que ele está morando hum, nos Estados Unidos, sentar tá fazer um encontro aqui trazer também o, Go o, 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 o Galvão. Trazer vocês três aqui para bater uma resenha de zaga. Eu quero entender como que funcionava tudo ali. Como que eram as resenhas daqueles anos que vocês estiveram juntos, também se enfrentando? Vamos tentar marcar esse encontro aqui, triplo. Cara, eu acho, tá, o Gonçalves chegou no Botafogo, e, eu e o jogando, né? Uhum. Ele, ele, ele jogava no lateral esquerdo, lembra disso, né? Lembro, lembro. Entendeu? Ele, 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 foi, ele era zagueiro, lógico, na ausência de um de outro ele entrava e também entrava no lateral esquerdo. Chegou a jogar vários jogos de lateral, né? É, ele vem porque ele, ele, o, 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 o Gonçalves ajuda a gente no título de 89, né? com um gol contra? Ah, uma fatalidade, né? Uma fatalidade, coitado. Ali, ali ele... Pois é. Como o Paulo Roberto fez um gol em 90, também, ele fez... O Paulo Roberto jogava no, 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 Vasco, no Vasco, né? No uhum. Vasco. fez um gol também de fora da área contra o Flamengo, né? Aqui ele nos deu a condição de fazer a final do Carioca com um ponto de vantagem, Exatamente, entendeu? exatamente. E depois o Paulo foi pro... Pro Botafogo. Pro Botafogo também, né? Quer dizer, coisas boas da vida. Assim, eu vejo que o, o, o Gonçalves, ele vai é, é, conquistando o espaço dele, né? Ele já tinha até, eu acho que a, a, a esposa do treinador na época fala, tem que escalar o Gonçalves. Eu não lembro quem que é né, o treinador na época. O... Ela era muito fã do Gonçalves, ela. Qual o cara do técnico de... fala assim, Ele falava até que era. O técnico, eu esqueci o técnico de 90. Ele falava até que era, mas não tem como. Olha os caras que estão jogando aí, pô. <laughs> não é questão de ser inferior, não. É momento a gente estava bem no momento era nosso né a gente, a gente tinha se, conquistado esse espaço né Gonçalves chegou depois conquistou o espaço dele o Carinho, toda a torcida virou ídolo a torcida do Botafogo esse assim, natural mas quem sabe acho que vale a pena é, né? é uma, vai ser um bate-papo legal é. vai ser bem bacana porque a gente tem aqui tem, até, eu tô olhando o relógio aqui, tô até atrasado <laughs> para entregar o horário gente. dele aqui Caramba, <laughs> tá demais gente Boa tarde, Valeu. Obrigado. obrigado. Obrigado mesmo, Muito bom, muito bom. Redes sociais para a galera que quiser te procurar, para ver o que você está postando. Eu uso mais o Instagram, né? Esse último, último ano eu dei uma segurada, né? Porque ano passado, o falecimento da minha mãe, meio que pedi um encanto assim. De vez em quando eu coloco alguma coisa tal, mas eu vou voltar. Eu recebi agora, a semana retrasada, o certificado da licença Pro, CBF, né? CBF Academy. Vou postar lá, vou botar umas fotos também, vou botar um texto lá, curtir também essas minhas, esse meu texto. E estou no mercado, né? Um treinador. Treinador? Treinador, é... treinador. Agora treinador. mais para gestão, né? Eu, eu entrei nessa área como, como técnico 12 anos depois, né? Ou seja, meus contemporâneos estão todos aí já há 10, 15, 20 anos. Eu entrei 12, 13 anos após eu encerrar a carreira. Ou seja, então eu perdi um terreno, mas vou recuperar. Só é questão de alguém entender um pouco da... Da minha ideia do que eu penso sobre o futebol num todo, nada fragmentado, num todo, e trabalhar. Boa sorte. Valeu, é. Ó, meu, meu podcast é pé quente, hein? pessoal que vem aqui arruma emprego. Pois é, cara. Então <laughs> vou te, vou te fazer, no vou fazer um pix pra você, então. Olha aí, gente. Se liga aí nessa aí, pô. Momento estrela bet aqui pra gente fechar o nosso Resenha com o TF de hoje. Aquela pergunta boa para você. Qual Feliz. será o novo técnico da seleção brasileira? Eu não sei se eu sou muito patriota, mas eu sou conservador e gostaria que fosse um treinador brasileiro. Muito se fala do Ancelotti. Fiz um estágio com ele lá no Chelsea, pessoa adorável, mas ninguém conhece o Ancelotti. É, ninguém sabe como é que ele é, qual a metodologia que ele, que ele implanta, o que, que ele faz. Todo mundo se diz entendido, mas ninguém conhece ele. Eu vi de perto, eu vi o que ele faz, a comissão técnica que ele tem. O Tite também conhece, porque o Tite esteve com ele lá, né? Um cara fantástico também. Então, assim, penso que a gente tem uma mania de achar que nós não estamos preparados para ser, um ser um treinador brasileiro. Né? Olha o Ramon que ele fez agora na sub-20. Foi uma surpresa o Ramon estar na sub-20 da, da, da seleção brasileira. E olha o trabalho que ele fez. Né? Eu vi o último jogo agora, Pô, eu, eu quase não conhecia tantos jogadores assim. Praticamente quase nenhum, né? Porque eu não acompanho muito a base, né? Esse pessoal belisca lá em cima no principal, volta, fica, né? Então, normalmente quem está no sub-20 já está beliscando lá em cima, tá jogando, né? Enfim. É, eu, sinceramente, não tenho um nome hoje para dizer para você. Acho que o Tite já contribuiu bastante e não dá mais para ele. Voltar um daqueles que já passaram? Não, não acredito, não. Então, tem que ser realmente um cara diferente. Eu sou eu conheço bem o Dorival Júnior, vi ele trabalhando, jogamos juntos, sei da qualidade que ele é dentro e fora do campo. É um cara que merece mais respeito e merece de repente uma oportunidade. Dorival Júnior. Mas aí você tem que passar por um batalhão de pessoas para saber se ele é o nome indicado. Se for gringo você iria no Antelote? Pela pessoa que ele é, sim. Ele é um cara muito gente boa. É, gente boa. Te tratou Fiquei... bem lá? Ah, super bem. Cheguei lá, ele fica à vontade. É... Foi... Dá um casaco deles, porque tem muito frio, né? Uh -huh. Pra você ficar com a gente, pega esse casaco aqui e tal, não sei o que, pra ficar com fica uma roupa diferente, né? Aí tive acesso a todos os departamentos lá. Você departamento ficou comércio, quantos dias terapia, lá no... Eu fiquei pouco tempo, deu um total de 10 dias, Pô, mas né? tempo um, considerável. É, é sim, porque eu tinha contato com os atletas, né? E tinha atletas brasileiros lá. E eles... Pena que eu não consegui... Eu só peguei um jogo lá em casa, né? Eles fizeram mais jogos fora, eu queria ver mais jogos lá no estádio. Aí eu vi o jogo dele contra... Foi a Champions contra um time russo. É, um time russo, só. Eles venceram, acho que 2, 3 a 0, se não me engano. E ele, sim, um cara muito educado. Depois conversamos na sala dele em particular. Falamos, eu, eu vi uns treinamentos diferentes. Falei, perguntei por que disso. Ele falou sobre longevidade do atleta, né? Uma questão diferente que se, no Brasil não tinha, se fazia lá, um trabalho funcional, né? Os trabalhos técnicos, físico técnicos existiam também, tinha analítico, mas tudo muito programado. O trabalho lá, o treino lá era 11 horas, meio-dia, porque é muito frio, né? Então, cara chegava, tomava um café, treinava, se quisesse almoçar lá também, um um restaurante, banquete, banquete. Tudo que se pensar tinha ali, né? E aí o jogador ia para casa, chegava só para em casa para curtir o resto da tarde, descansar e dia seguinte a mesma coisa. Quais jogadores picas que tinham ali na época do Chelsea que você teve nesse período lá? O os famosão mesmo assim, tinha um zagueiro, tinha um Ramirez ou Alex, Alex, né? Uhum. O, te, o. Teori foi depois foi treinador. Uhum. É, o, o Drogba. Fernando Torres também estava ali naquela época? Não. O outro... O outro, o outro negão fortão, atacante também, que se ficou de vir para o Atlético Mineiro não veio. Ah, o. O <laughs> Anelca. Ah, Anelca, é, né? E check no gol Lampa, check mas meu treinador de goleiros também treinava muito uns treinamentos diferenciados mas assim eu achava que nem precisava tanto tanta coisa tanta criatividade tantos aparelhos né objetos para montar um treinamento assim porque eu observava tudo né do goleiro a tudo né analisei a comissão técnica também do Ancelotti muito competente né. Os caras bons também, ele dava autonomia, da liberdade, mas gestão 100% dele. Ele era né? é o manager, 100% dele. Fantástico o trabalho dele. Sabe? E isso que é bom. Sim. Essa visão, essa total de 360, que eu acredito muito nisso aí. Né? Não tem como você estar tá fragmentando, separando. Está tudo integrado. Dessa forma que você tem sucesso. Boa tarde, obrigado. Valeu. Valeu mesmo, de coração. Até a próxima, vamos tentar Bora. fazer essa reunião aqui, pra gente conversar. Desculpa o atraso, atrasamos mais aqui, 20 minutos a mais do tempo aqui, combinado. Não, que combinado, mas obrigado isso? mesmo, papo, acho que... Vou fazer a foto que eu vou apresentar lá, no Claro, eu tava aqui, ó, tava... É, culpa sua. Culpa minha. <laughs> gente, Boa. abraço, deixa um like, link da Estrela Beth aqui embaixo, para você fazer o cadastro da melhor casa do Brasil, que ela é parceira também aqui do Resenha com o TF. Tamo juntos. Até semana que vem. Semana só um episódio, porque é carnaval, né? Então a galera sambou pra caramba. Não queria ver muito a minha cara. Mas eu trouxe hoje um convidado especial para suprir tudo isso aí. Tamo juntos. Até semana que vem com os dois episódios. Brunão, abraço. Tamo juntos. Até semana que vem. Valeu.